Fala, meu amigo e minha amiga Tupiniquim, está no ar mais um programa do Território Tupiniquim e hoje o programa é especial com os melhores momentos e os melhores combates do Federação Fight 10 Nova Lima Edition, evento realizado pela Federação de MMA de Minas Gerais. Mas você já sabe, né? Antes de começarmos o programa, dê um like no vídeo, se inscreva no canal, que é muito importante pra gente. Agora sim, vamos com o nocaute relâmpago na primeira luta do evento entre Wesley Silva e Juan Pablo. Quase que os cinegrafistas perdem a luta filmando a Ring Girl, hein galera? Com apenas 21 segundos de luta, Wesley Silva foi com tudo pra cima do Juan Pablo e conquistou a primeira vitória do Federação Fight. Nocautaço do Wesley, que com certeza vai entrar para o top 10 de melhores nocautes do Federação Fight. Agora uma belíssima finalização do Wellington Titico, que conquistou a sua primeira vitória no MMA Amador. O Titico rapidamente levou o combate para o chão, não deu chances para o seu adversário e conquistou esse belíssimo armlock. Ainda no card, a amador do evento, Carolina Kerr, conquistou a sua segunda vitória na carreira após vencer por nocaute técnico a carioca Letícia Pinheiro no terceiro round. Vamos conferir agora todos os resultados do card amador do Federação Fight. Wesley Silva da Borracha Team venceu Juan Felipe da KF Team, como nós passamos na primeira luta do programa de hoje. Michael Nascimento da Cícero Team venceu Ellison Santos por decisão unânime. Fábio Victor da Borracha Team também venceu Douglas Moraes da Warcamp por decisão unânime. Wellington Titico da KF Team venceu Luan Gonçalves da Cícero Team por finalização com 50 segundos do primeiro round. Carolina Kerr do Templo da Luta venceu a carioca Letícia Campos da Chaco Fight Team por nocaute técnico aos 38 segundos do terceiro round. Núbia Queiroz da VF Reis venceu Maria de Jesus da KF Team por decisão unânime. E fechando o card amador do Federação Fight 10 Nova Lima Edition, Thaís Caroline da Cícero Team venceu Ana Canelada do Templo da Luta por decisão dividida. Agora sim, vamos para o card profissional do Federação Fight 10 Nova Lima Edition. Eleita a melhor luta da noite, Erika Rush e Tainá Lamonier fizeram uma verdadeira guerra. E no terceiro round, Tainá conseguiu a finalização ao aplicar uma guilhotina indefensável para a Erika. A Tainá, que estreou no profissional com vitória, já tem próximo desafio marcado, que será no Contagem Fight Night 2 contra a Letícia Pinheiro, que também estava no card do Federação Fight 10, agora em combate de Muay Thai no dia 14 de julho. We'll be right back.
também estreou com vitória no MMA profissional foi a Stephanie Rondinha, ela que venceu a Viviane Adne no segundo round com um nocautaço e com direito a bucal voando. A vitória ainda rendeu o prêmio de melhor nocaute da noite para Rondinha. E agora mais um nocautaço do Federação Fight 10 no desafio Minas vs Brasil entre o mineiro Elton e o carioca Cabo Job, ex-participante do TUF Brasil. Ainda no primeiro round, Elton soltou uma bomba no queixo do Cabo Job e finalizou a luta no ground and pound com direito a dancinha e pedala Robinho no árbitro central do combate. Fechando o card do Federação Fight 10 Nova Lima Edition, tivemos duas disputas de cinturão. A primeira entre Jéssica Quebra-Ossos e Tarciara Pitbull na categoria Peso Palha. O combate começou com as atletas buscando a trocação, mas foi no chão que Tarciara encontrou a vitória. Ao mudar o nível da luta, Tarciara facilmente colocou Jéssica para baixo, caindo na meia guarda e chegou na montada para finalizar com um belo armlock, conquistando o cinturão do evento e o prêmio de melhor finalização da noite. Com a vitória, Tarciara marca história no Federação Fight, sendo a primeira mulher campeã da organização. Agora, na luta principal da noite, Fernando Mendes encarou Luiz Guerreiro, valendo o cinturão até 61 quilos da organização. Após 3 rounds de combate, Mendes foi declarado o vencedor por pontos e campeão do Federação Fight. Mendes se junta a Gleison Chapolin e Tarciara Santos ao hall de campeões do Federação Fight. E a VF Reis, liderada pelo João Reis, se torna a primeira equipe a ter 2 cinturões do Federação Fight. E agora nós vamos conferir todos os resultados do card profissional do Federação Fight. Na luta de abertura do card profissional, Ellison Machado venceu Jean Caveira por nocaute técnico aos 2 minutos e 56 segundos do segundo round. Tainá Lamonier venceu Erika Leidiane por finalização aos 2 minutos e 4 segundos do terceiro round. Lucas Soares venceu Israel Vicente por nocaute técnico.
Bruna Mansouto venceu Stephanie Salomão por decisão unânime. Lucas Xaropinho da Mamutitim venceu Bruno Akuma da RRT por decisão unânime. Raider Martimiano da VF Reis venceu Eliseu Japa da GFT por finalização aos 4 minutos e 49 segundos do segundo round. Stephanie Rondinha venceu Viviane Adlin por finalização aos 2 minutos e 29 segundos do segundo round. Agora no desafio Minas versus Brasil, Diego Dedê, o baiano de Salvador, venceu Rafael Cabeça por decisão unânime. Elton Cruz venceu Kleber Cabo Job por nocaute técnico. E agora nas disputas de cinturão, Tarciara Santos venceu Jéssica Quebra-Ossos por finalização e Fernando Mendes venceu Luiz Guerreiro por decisão unânime. Galera, eu queria aproveitar o programa de hoje para agradecer essa bela camisa da War Camp Jean que o Jardel me entregou durante o Federação Fight. Ele que teve um atleta lutando, o Douglas Moraes, fez a estreia no MMA Amador no Federação Fight. Felizmente ele saiu com a derrota, felizmente o Fábio saiu com a vitória. Um ganha, o outro perde, né? Não tem como os dois ganharem. Às vezes acontece um empate também, né? Então galera, por hoje é só. Semana que vem estamos de volta com os melhores momentos do Amazona Fight, a primeira edição do evento exclusivamente feminino com luta de Muay Thai, que acontece neste sábado no CT FTBH em Belo Horizonte. Galera, um abraço e até a próxima!